Olá, terceiro ano, tudo bom? Bem, vamos à explicação das atividades da semana 3 de inglês do PET volume 4. Aqui nessa atividade dessa semana, nós vamos fazer exercícios de interpretação textual e a gente tem um texto falando sobre a vida da Malala, que vocês provavelmente, se não conhecem a história dela, já viram ela passar na televisão, já viram em jornais, em revistas, e sabem que ela é uma ativista, uma jovem, ela tem até um livro que ela escreveu, é uma jovem que lutou pelo direito das moças, o direito à educação. E aqui nós temos, é como se fosse uma linha do tempo, né? De acontecimentos relacionados à vida da Malala. Cada ano, de 97, 2008, 2012, tem fatos relevantes sobre a vida dela. Vocês precisam fazer a leitura minuciosa do texto para responderem as questões. Letra A. Qual é a origem de Malala? A origem dela e suas características particulares nos ajudam a entender a frase My father, Ziauddin Yousafzai, was determined to give my every opportunity a boy would have. Justifique sua resposta. E aí? Aqui nessa frase, gente, ela fala que o pai dela ele estava disposto a dar a ela as mesmas oportunidades que um rapaz teria. Então, aí pergunta para vocês, qual a origem de Malala? A origem dela, suas características particulares, nos ajuda a entender essa frase? Relacionem essa frase com a questão da origem da Malala para vocês conseguirem dar essa resposta. Letra B. Por que Malala parou de estudar, mesmo gostando de ir à escola? Os meninos também pararam? Que outras atividades foram banidas? Informação que vocês vão conseguir lá no texto. Façam a resposta completa, tá bom? Letra C. De acordo com o texto e essa fala acima aqui, tá, gente? Aqui onde eu estou colocando o mouse. O que Malala fez ao ter seu direito de estudar violado e quais foram as consequências dos seus atos? O que ela fez? Quais as atitudes que ela tomou em relação a isso? Aqui nesse trecho, gente, conta que ela não aceitou a questão de ter o seu direito à educação negado, que ela se revoltou e se posicionou contra isso, aqui nesse trecho. E aí está perguntando para vocês, de acordo com esse trecho, o que ela fez? Né? Eu falei sobre o texto, acabei iniciando a resposta para vocês, mas façam a resposta bem completa, ok? Letra D. Por que Malala recebeu o Prêmio Nobel em 2014? O texto também fala disso, né? E se alguém aqui conhecia a história dela, sabe por que ela recebeu esse prêmio, o que ela fez com a participação dela. Letra E. Qual o trabalho de Malala a partir de 2018? E aí, depois de 2018, o que ela começou a fazer? Com o que ela começou a trabalhar? 2. Leia a fala de Malala e escreva o motivo pelo qual ela desafiou o Talibã e escolheu uma vida de luta pela garantia de direitos, mesmo depois do atentado que sofreu. Aí ela fala assim, né? I tell my story not because it is unique, but because it's the story of many girls. Ou seja, eu conto a minha história porque ela não porque ela é única, mas porque é a história de muitas garotas. Ou seja, o que aconteceu com ela acontecia com muitas outras meninas onde ela morava. Muitas outras enfrentavam ou, né, se calavam diante das situações que ela passou. E aí vocês vão responder por qual motivo ela desafiou o Talibã e escolheu uma vida de luta e garantia pelos direitos. Vocês vão fazer uma resposta completa e usem essa fala dela para incrementar a resposta de vocês, ok? Bom, por essa semana é só. Não deixem de fazer atividade no prazo para não acumular. Qualquer dúvida que vocês tiverem, entre em contato comigo. Estou à disposição de vocês. Beijos!